Melhor que o vídeo da Amber, esse, hein? Que porra é essa? Pob Amber. Vitaço. Ó, oh, eu tô falando meu nome, mano. A gente ama. Ah, Vital. Toca aí, Vital. Nossa, você porém igual o meu. Toca! Senta aí, senta aí. Tô com esse tempo pra dizer. Com essa força.